Oi, pessoal, boa tarde para vocês. Olha, quem vê esse sol lindo que tá fazendo aqui, não imagina a chuva que já caiu aqui hoje pela manhã, gente. Nossa, choveu bastante. Coloquei aqui uma roupa para poder bater. Já vaporizei também a minha cama, a cama da Maria Eduarda. E lá dentro até que não tem muita coisa para poder fazer não. E eu vou aproveitar que eu tô com meu vaporizador aqui para poder falar um pouquinho dele para vocês, porque muita gente perguntou no dia que eu utilizei ele, né, vaporizando a minha cama. Se vale a pena comprar um vaporizador desse para poder passar roupa. Aqui em casa vocês sabem que eu amo passar roupa, então eu tenho esse ferro aqui, ó, que é um ferro muito simples, gente, até da marca Mundial. Minha irmã pagou R$29,90 nele. Numa Black Friday, já que já tem um tempinho. Então, assim, ele é um ferro que me atende bastante. E eu comprei esse vaporizador aqui para poder passar as cortinas aqui em casa, porque eu lavava a cortina, já colocava ela no lugar e às vezes ela ficava amassada. Aqui em casa, eu gosto de trocar roupa de cama sempre que visivelmente eu vejo que precisa trocar, ou uma vez por semana, que a gente soa, né? E também tem poeira, tem aquela coisa toda. Eu tô numa época que tá chovendo bastante. A minha gaveta de roupa, olha, tá lotada de roupa. Então, sempre quando eu decido segurar um pouquinho mais a troca da roupa de cama, eu gosto de passar aí o vaporizador para poder tirar também o odor, porque ele é bom para isso. Então, assim, para passar roupa, né, igual eu passo aqui aquela mangueira de roupa, eu não acho ele muito prático para isso, tá? Eu acho que demora muito, dependendo do tecido, não passa tão bem. E aí, deixa eu mostrar ele um pouquinho para vocês a função. Ó, eu liguei ele ali na tomada. Aqui você adiciona água, né? Tem até um limite aqui para você poder adicionar. Ele acompanha também, gente, um suporte de escovinha, tá? Porque dá tanto para você utilizar ele, igual eu utilizo na roupa de cama, né? Quanto também para um sofá, né? Não precisa ser só na roupa de cama. E aí, gente, você aperta ele aqui, ó. Tá vendo? Para poder ligar e ele liga aqui, ele fica piscando. Olha, em menos de um minuto ele já parou de piscar, a gente já pode utilizar. Para poder utilizar ele, você tanto pode apertar aqui, ó, e ele começa, tá, a sair o vapor aqui, tá vendo, ó? Acho que não vai dar para poder ver não, dá, ó. Ou você pode apertar aqui de forma contínua, ele vem um botãozinho aqui, ó. Você aperta para baixo, você não precisa ficar segurando esse vapor. E digamos que seja um vapor, gente, assim, razoável, digamos, ó. Você consegue ficar com a mão aqui, tá vendo? Ó. E ali até molhou um pouco a minha aliança, ó, tá vendo? Por isso que eu falo para vocês que molha um pouco o tecido, ó, porque sai vapor aqui. Passou-se aqui umas 2 horas, desde a última vez que eu apareci lá na lavanderia. Comecei aqui a fazer meu almoço, mas nem pude me comunicar muito aqui com vocês por causa da panela de pressão, né? Que tava funcionando. Aqui hoje eu vou servir feijão branco, gente, que é um feijão muito gostoso. Eu, particularmente, ninguém sente isso, mas eu sinto um gosto nele meio acastanhado, sabe? Eu adoro. E ele tem uma substância muito importante para o nosso organismo, que na verdade é uma proteína chamada fazeolamina. Essa fazeolamina, gente, ela é muito importante porque ela previne diabetes. Ele também tem uma quantidade de proteína bem boa mesmo para quem faz atividade física. E sem contar também, agora aqui é porque eu já mexi, mas ele costuma ter até uma. Aqui, eu acho que esse aqui vai dar para ver, ó. Tá vendo? Ele tem uma casquinha que envolve ele, que na verdade é a fibra, que dá mais saciedade, favorece aí o emagrecimento, né? Porque deixa a gente mais saciado. E aí eu vou fazer esse feijão com linguiça. Já coloquei aqui alho, cebola. Eu exagero mesmo na quantidade de tempero, tá bom? Coloquei aqui azeite. E agora eu vou deixar aqui dar uma dourada boa para eu poder adicionar aqui a minha linguiça. Ali do lado da panela de feijão, eu fiz arroz fresco e eu comprei um brócolis aqui outro dia, então já separei ele todo. Aqui eu deixei uma porção para eu poder fazer de 1 a 2 vezes, dependendo de como eu vou fazer. Peguei as folhas dele, piquei igual quando a gente pica couve, para poder fazer refogada. E aqui eu tirei uns pedacinhos, né, para poder fazer ali o meu feijão com brócolis. Olha, o meu alho, ele começou a dourar do lado de cá, mas eu já vou adicionar aqui a minha linguiça, que é uma linguiça muito famosa aqui na Zona Norte, né, de Juiz de Fora. Quem mora aqui já sabe. E é ela que eu vou colocar aqui no meu feijão. Maduzinha tá ali arrumando a mesa, gente. Fritei aí a linguiça. E olha, esse feijão aqui, ele é grossinho, então para você que gosta de feijão mais grosso, eu gosto, mas se ele estiver fresco, você vai gostar, tá? Ó, falei com vocês da fibra aquela hora, né? Da casquinha. Olha aqui como é que ela é.
Olha, eu vou reduzir aqui nessa panela a minha preparação do liquidificador, né? Que é o meu brócolis, que tem bastante água. Ainda lavei o liquidificador que ainda fica um tantão. Feijão já tá ali apurando o sabor. E aqui, gente, o meu caldo ele já reduziu. Já adicionei sal aqui, tá bom? E azeite também. Agora eu vou vir aqui com o meu brócolis. E agora eu venho com o meu arroz, que pode ser arroz dormido. Eu, como não tinha, vou colocar aqui o arroz fresco mesmo, tá bom? E a gente vai mexendo. Já desliguei ali o meu feijão. E o arroz tá pronto também. Fiz aqui também uma salada para poder acompanhar e agora eu vou servir aqui o meu prato. Olha, eu tô indo pra academia agora à tarde, então eu vou comer bem pouquinho pra poder eu não ir lá à toa, tá? Porque senão acaba que meu treino não rende quando eu como assim e vou pra academia. E não é porque eu como muito não, gente, eu não sei o que que acontece. Pra poder fazer atividade física, pra mim, tá? É bom assim quando eu não como nada. Eu gosto de ir em jejum. Então, ó, arroz, feijão com linguiça, vou colocar aqui tomate, ai, pepino, então, que é um pouco indigesto, ó, vou colocar só 3, e agora aqui as folhas, né, ó, alface, alface roxa, que tem a pontinha, que tem bastante antioxidantes, aqui tem, ai, gente, eu esqueci o nome disso daqui, é... Espinafre baby, acho que é isso, tá? E agora eu adiciono aqui, ó, pimenta nesse feijão e um pouquinho de molho pra salada. E temos aqui uma refeição bem colorida, com todos os nutrientes necessários que o nosso organismo precisa para poder ser nutrido. Carboidrato, proteína, vitaminas, minerais. Peguei a planta que tava lá na lavanderia e coloquei ela aqui na chuva agora porque parou de chover. Ai, gente, já coloquei minha roupa de ir pra academia, olhando pro tempinho assim, dá vontade de deitar com o marido lá e assistir um filme. Utilizei um peito de frango ontem e peguei a carcaça dele, alguns pedacinhos, e adicionei aqui agora pra poder fazer sanduíche natural, né, de frango com cenoura. E vou aproveitar, gente, pra poder desfiar ele aqui agora, aproveitar que ele ainda tá quentinho, né, que fica mais fácil. E vou reservar esse caldo aqui também pra gente quando precisar fazer um ensopado. Tem dia que tá muito frio, né, e aí você quer esfriar a sopa, você pega um caldo desse daqui, coloca ele em cubinhos de forma de gelo e pronto. Vai tomar aí uma sopa, você pega um cubinho daquele, coloca do lado da sua sopa. Ao mesmo tempo que ela vai esfriando, ela vai temperando. Fiquei aqui os 60 minutos... Olha, gente, deu um pouquinho mais de 7 quilômetros, coloquei uma musiquinha, né, porque senão ninguém aguenta ficar aqui tanto tempo assim. Ai, bebi quase uma garrafinha de água e tô aqui já namorando, ó, os novos equipamentos que parece que tá chegando aqui na academia. I'm always one step behind, wishing I could read your mind, but I'm ready, yeah, never ready. I wish I could have made it stop, the first time that you stopped. I wasn't ready, yeah, never ready. Like a forbidden fruit, I'm still waiting for, I'm still wanting more, yeah. I know just what to do, but still I want all of you. É, o homem quando tá de férias, a mulher não dá sossego, né? Toda hora, igualzinho Uber. Toda hora. Vem cá, busca aqui, pega aqui. É o Uber. Cadê ela? Seu Uber chegou. Você que chamou o Uber? Olha que Uber. Você que chamou o Uber? Gente, o Vitor tem mania de me deixar nos lugares. Eu vou falar aqui agora. Tem mania de me deixar nos lugares. Aí eu desço do carro, ele espera eu dar uns 10 passos e fica gritando: vai pagar o Uber, não! Vai pagar o Uber, não! Mata os outros de vergonha. Tomei um banho. Eu não ia lavar meu cabelo hoje, porque, né, daqui a pouco já é hora de deitar. Mas como eu fiz abdominal e fiquei encostando o cabelo no chão, aquela coisa toda, né? Aí lavei o cabelo, antes de deitar eu passo o secador nele. Agora, gente, eu vou fazer aqui. Pode vir cá, amor, fazer a sua. Eu já vou. Vitor vai fazer...
seu, sua polpa? Ah, tá. Aqui, ó, ele vai fazer polpa de... Ó, já tô começando a falhar, porque vocês viram o tanto que eu almocei? Mas foi maravilhoso eu ter almoçado aquele tanto. Deu pra eu poder fazer minha atividade lá, assim, sem... É a idade. Sem... Ele falou, é a idade, tá? Não sei se vocês ouviram. Deu pra eu poder fazer a minha atividade sem, assim, estar naquele processo digestivo que atrapalha, sabe? Tem que comer bem pouquinho, mas agora, olha lá, são quase 7 horas da noite, 15 para 7, é a hora que eu vou me alimentar de novo. Aí a cabeça já começa a ficar até falha. Olha, aqui dentro do meu potinho, eu tenho 4 morangos, uma dose daquele whey protein que eu já mostrei pra vocês, né, vegetal, uma bisnaguinha de 100 ou 200 gramas, gente, agora eu não me recordo, de açaí, banana, e agora eu vou adicionar aqui, ó, o leite vegetal, mas pode ser leite de vaca também, tá? Até ajuda por ter proteína, né? Mas se for um leite de boa qualidade, gente, eu aqui tenho dificuldade. Se não for aquele leite da vaquinha, se não for minha irmã trazendo, eu acabo tendo que comprar, sabe, de caixinha e eu me recuso. Porque o que menos tem ali é leite, né? E aí agora é só bater tudo aqui, ó. E toda vez que isso aqui aparece, eles me perguntam onde foi que eu comprei, preço que eu paguei. Esse aparelhinho aqui, gente, o Vitor trocou pelos pontos do cartão. Então, assim, no dia tinha valor lá, amor, preço? Não, né? E tem muito tempo que eu tenho isso aqui, ó. Então, é só adicionar aqui, ó. Eita, não vai caber o resto das coisas. Ainda tem um chorinho aqui. E agora eu vou decorar aqui em cima com banana. Essa banana tá bem pequenininha. Então eu posso colocar ela aqui, ó. Granola é algo que eu tenho que colocar e guardar. Porque eu não tenho educação nenhuma, gente, pra poder colocar. E agora um pouquinho de mel, porque eu não adocei ele com nada, né? Ó. Vitor tá ali fazendo dele. Depois eu mostro pra vocês o que, que ele colocou, porque eu vou ter que começar a comer, gente, que eu tô com tremedeira. E aí, meu bem, como é que você faz o seu? Eu tô achando o seu mais roxo do que o meu. Eu coloquei mais, né? É. Ah, tá, isso mesmo. Você colocou 3 polpas, eu coloquei uma só. Qual? Que caiu aí? Banana? Não, um pedacinho do açaí. É porque ele tá congelado. E aí, bateu ele? Açaí? Água? Leite condensado e tinha banana. Tinha leite vegetal ali, poderia ter colocado. Ai, gente, eu pedi o Vitor de novo o pote de granola. Ai, moço, segura aqui. Como que eu amo isso aqui, gente? Açaí, pra mim, não é nem açaí com granola. É granola com açaí. Ó, ai, eu gosto. Me deixa, ainda bem que é saudável. Quer um açaí, minha filha? Não, açaí que eu gosto, não quero não. Oi? O açaí que eu gosto não é assim, então não quero não. Como é que é o açaí que você gosta? Açaí, leite em pó, chocolate, leite condensado. O marido tá ali lavando a louça, gente. Por isso que vocês estão escutando esse barulhinho. Eu não sei se vocês sabem aí do outro lado, o açaí que a gente consome aqui... Na verdade, eu nem posso chamar de açaí, né, Duda? Porque ele vem tanto... Sorvete. É, dizemos que é um sorvete de açaí. Porque ele já vem adoçado, ele já vem com um montão de coisa nele. Guaraná... Mas eu tive a oportunidade de provar o açaí de Manaus e é uma delícia. Só não comi ele com farinha, porque não deu tempo. Porque a vontade era de comer até com farinha. E aí, não, você fez meio assim? Não, é por causa que... Ah, tá, achei que você tava achando estranho. Não. Porque é estranho a gente aqui ter o açaí doce e imaginar comendo o nosso doce com farinha. Mas o açaí deles super combina com farinha. É, o nosso açaí que é estranho pra eles. É, pois é. A Paty Watts, quando veio aqui e experimentou açaí, teve uma decepção. Sério? É, porque não tem nada a ver com o açaí deles e não tem mesmo. Mas esse aqui que eu fiz, gente, essa polpa, ela não vem adoçada, não. Graças a Deus a gente encontra dessa polpa de açaí, assim, só o açaí, sabe? Mas quando sai pra poder tomar os açaís, é tipo o que a Duda falou, sorvete de açaí. Olha, desfiei aqui o peito de frango e antes de ir pra academia eu deixei ele na geladeira. E agora eu vou ralar aqui uma cenoura, que fica gostoso também. Tá bom assim. Tá bom assim? Tá. Porque eu acho que tá muito fininho. Mas, gente, preciso de mais cenoura. Só que eu tô fazendo tudo no pra olho, mim tá? Tá bom. Hã? Eu acho que pra mim tá bom. Ah, não, Duda, a cenoura tá sumindo aqui. Colocar mais cenoura. Aí, eu queria ela raladinha assim, ó, que
você usar o outro ralador, gente? Me conte. Queria sim, mas pra mim não tem diferença. Hã? É o mesmo gosto. É, o gosto é bom. É só estética, o negócio da mistura. Não, não é só estética, não. Quanto mais raladinha ela tiver, assim, mais fininha, mais água a cenoura solta. Quanto mais água a cenoura soltar, menos tempo dura o seu sanduíche. Coloquei aqui maionese. Geralmente a Duda gosta dele mais molhadinho. Eu gosto dele mais sequinho. Não gosto seco, não. Fica difícil pra engolir. É, e outra coisa. Eu gosto dele com iogurte natural. Dá um azedinho tão gostoso. Posso colocar uva passa aqui? Não, aí você já forçou. Pois é, porque ela fica falando que nada faz diferença. Eu colocaria uva passas pra mim, porque eu gosto. Vou fazer 3 sanduíches pra Duda levar, 2 pra escola, né, cada dia um, e vou deixar um ali na geladeira. Tirei aqui a beiradinha do pão, por quê? Comprei essa forminha aqui lá na Vivian Festas, ó, pra sanduíche. E aí, gente, pra poder ficar bonitinho, tem que cortar essa parte de cima dele, tá vendo? Mas a gente não joga isso fora, não, tá? A gente corta assim, ó. Ó. Isso aqui é pão integral, caro. Não pode jogar nada fora. Corta ele assim, adiciona azeite, leva pro forno e faz croutons. Então é isso que eu vou fazer, pra poder servir uma salada, por exemplo, tá? Olha, gente, eu passei aqui um pouquinho, uma camadinha bem fininha de maionese. Mostra a maionese aí, Maduzinha. Ó, uma camadinha bem bonita. Depois coloquei um alface. Se fosse pra mim, eu ia botar um montão. Mas a Maria Eduarda gosta de alface, mas não é igual a mãe dela, que não tem educação pra alface. Eu como alface, mas não é Mata Atlântica. Hã? Eu como alface, não é Mata Atlântica. Eu amo. E aí, agora eu tô vindo aqui com o nosso molinho, né? Lembrando que como é de 3 camadas, a gente passa aqui em 2. E se certifica de que todo ele... Daqui a pouquinho eu venho organizando. De que todo ele até a pontinha assim, ó, tá com recheio. Nossa, Duda, e eu acho que dá pra fazer... Mais. Até 4. Mas eu vou rechear ele bem. Porque a durabilidade também é de uns 3 dias. Senão depois pão começa a ficar úmido, ele já não fica mais com a textura muito boa. Eu assim... Eu aprendi a gostar desse sanduíche com o tempo, porque antes eu não gostava. É, o que você achava? Não gosto de carne com pão, mas eu aprendi a gostar. É, então, né? Tipo assim, eu gosto quando é no hambúrguer. É isso que eu ia te falar agora. E quando é no hambúrguer, que é um dos nossos lanches preferidos aqui. É por causa que, tipo assim, eu não fui acostumada com o sanduíche assim, entendeu? Assim, né? É, aí depois eu fui gostando com o tempo. Olha, gente, já fechei aqui. Como é que a gente faz pra fechar? Pega aqui o do meio. Ó. Depois pega aqui a tampinha. E ó, como é que fica lindo. E aí ajeita aqui, né? A alface tá pra fora. Recheio. Não tem problema não, minha filha. E esse aqui? E aí, agora a gente pega aqui, ó. E coloca o nosso sanduíche aqui. Com a tampinha que é assim, é assim. Ó. Não é? Isso. Ó, e ele lacra aqui. Ai, meu Deus. E lacra num nível, gente, que não solta, ó. Tá aqui, prontinho nosso sanduíche. Que gracinha que fica. Olha, com o tempo, eu percebi que o melhor lugar que tem pra poder guardar o sanduíche assim, ó, é na gaveta da geladeira, porque assim o seu pão fica sequinho. E caso você não tenha esse descartável aqui, né, você pode fazer igual eu fazia antes, colocar num plástico filme, num papel laminado e trazer pra geladeira. Durabilidade, gente, até 3 dias, tá bom? Isso com maionese industrializada, tá? Se for uma maionese caseira, é consumo imediato.